Thank you.
acho que não vamos abusar mais da nossa estadia. Já vi que já me esqueci de uma série delas. Tens que ir para casa estudar. Estudar, não sei como, só se for ver os vídeos. Com o teclado, ou então tem que montar o teclado com as peças que falta, que se lixe. Com as peças que faltam no meu teclado, senão estas peças estão aqui. E eu toco a maioria das melodias aqui. Eu acho que vou montar aquilo tudo e deixo aquela parte vazia que se lixe quando tu... E vou tocar. Ou se calhar tenho que ligar aquela merda outra vez, porque eu vá lá que me lembrei desta. Mais que o estado de espírito me encontra, uma merda qualquer, sei lá. Mas já não consigo ver o ir à vida, meu. Já nem me estou a lembrar, meu. É o que dá um gajo não saber de cá. Vai no feeling, quando o feeling desaparece, vai tudo atrás. Bibliotecas, hard drives, tudo, queima tudo. Olha, vamos deixar isto como estava. Yeah.